Eu espero de todo o meu coração que esteja tudo bem com você e com toda a sua família, amém? Bom, começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você não me conhece, meu nome é Jússi. Já se inscreve aí abaixo se você não se inscreveu. Ativa o sininho para receber as notificações de todos os nossos vídeos. E deixa aquele like que é muito importante. Né? Se vocês deixarem o like aí, o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos vídeos e vai começar a recomendar para outras pessoas, tá bom? Me sigam também lá no meu Instagram, que eu vou deixar aí abaixo. Agora vamos parar de conversa e bora lá. Vamos para mais um vídeo. Vem! Bom, pessoal, o foco do vídeo hoje é a limonada, né, que eu vou mostrar pra vocês, mas eu queria dar aqui uma diquinha bem legal que facilitou muito a minha vida e eu acredito que vai facilitar de vocês também. Nós estávamos limpando as compras com álcool em gel e estava gastando muito álcool em gel, fora que estava cansando mais também. E meu esposo viu esse álcool aqui, ó, 70 também, só que líquido. Aí, a gente adaptou esse sprayzinho aqui, ele tem 1 litro, ó, a gente comprou 2. E na compra, eu limpei muito mais rápido, né, e me cansei menos. E sem contar que gasta menos também, né, ó. Você consegue utilizar uma quantidade pequena para limpar mais coisas. Então, eu quero dar essa diquinha para vocês. Se vocês acharem o álcool líquido 70... É só adaptar aqui a tampinha, né? Essa aqui no caso é de rosquear, ó. Adapta e vai facilitar muito. Eu consegui higienizar minha compra bem rápido. E eu vou te falar, eu tava cansando muito mais e eu cansei menos dessa vez. Então, vai uma diquinha boa pra vocês. Eu gostei muito da ideia. E também, eu queria falar sobre esse sabão em pó que eu mostrei pra vocês que eu comprei na compra, né? Tá vazio, gente, porque eu coloquei num potinho de sorvete e ralei 1/2 barra de sabão em pedra pra ficar mais forte. Mas assim, eu queria falar sobre ele. Eu nunca tinha visto o brilhante com óleo de coco. E eu não gosto de produtos de coco, eu acho enjoativo o cheiro. Detergente, sabão líquido, eu não gosto. Aí eu comprei esse daqui porque do pacote pequeno só tinha ele. E eu já vim preparada pra sentir aquele cheiro enjoativo, mas não, gente, ele é muito gostoso, o cheiro é muito bom, eu gostei bastante dele. Então, é outra dica aí se vocês quiserem experimentar o brilhante com óleo de coco. Eu guardei o pacotinho pra mostrar pra vocês. Também queria mostrar uma coisa bem simples que eu fiz, mas que eu amei, fiquei muito feliz com o resultado, ó. Não sei se vocês lembram que os meus potes de mantimento eram liso, né? Não tinha nada. E é aquele baratinho do mercado mesmo, gente. É da marca Jaguar. É Jaguar que fala, né? É isso mesmo. Eu queria fazer uma experiência que eu tinha visto na internet,
mas precisa ser imprimido na impressora laser, né? E como a gente não tem, na verdade eu tenho uma, mas tá quebrada, aí a minha irmã imprimiu para mim na casa dela. Então eu peguei, ó, ela mandou. Aí eu só cortei os papéis e colei com uma fita mesmo, ó, com aquela fita transparente. Aí eu peguei e passei bem assim para poder lavar sem ter perigo de molhar o papel. A gente sabe que dura, não dura tanto, né? Mas eu fiquei tão feliz com o resultado, eu gostei tanto, ó. Já deu uma diferença. Eu vou tirar a cafeteira daqui para vocês verem melhor. Prontinho, ó. Já deu uma diferença, né, gente? É, fica escondidinho aqui o de sal, de açúcar. Mas eu amei, ó. Uma coisa que foi bem baratinho, né? Na verdade, eu nem gastei nada porque foi minha irmã que imprimiu, a fita já tinha em casa. E ficou uma graça. Quando acabar essa quarentena, né? Eu pretendo comprar aquelas etiquetas assim, pretas, que tem já a caneta própria também para escrever, né? Mas eu amei, ó, o conjuntinho é daqueles de mercado mesmo. Esse potinho aqui eu já tinha. E esse daqui é de requeijão, ó. Aí eu tô utilizando para colocar bolacha recheada. Ficou uma graça. Bom, pessoal, vamos à receitinha da limonada suíça. Essa receita minha mãe viu, em algum lugar, fez ela na casa da minha irmã e já me mandou mensagem: faz essa receita aí pro canal porque o pessoal vai gostar bastante. Então, a pedido da dona Edileuza, estou fazendo com vocês aqui a limonada suíça. Bom, aqui tem 3 limões. Eu cortei eles, ó, com a casca. E retirei do meio de todos eles aquela partezinha branca que fica assim, sabe? Ó, retirei de todos. E a gente vai bater com a casca mesmo, tá, pessoal? Aqui tem 700 ml de água, quase 700, faltou bem um pouquinho. Aqui uma caixinha de leite condensado, o liquidificador, né, que a gente vai usar, e gelos. Então, primeiro eu vou bater os limões com a água. Vou coar, já tá aqui preparadinho. Eu vou coar aqui mesmo, porque a minha jarra tem a boca estreita. Então, eu vou bater primeiro o limão com a água. Vou coar. Depois, eu vou voltar ele aqui pro liquidificador com leite condensado e com as pedrinhas de gelo. Então, bora lá. Bom, pessoal, se vocês repararem, eu não bati muito, ó. Ficou os pedaços grandes, tá vendo, ó, do limão? Não pode deixar bater muito. Assim que der aquela misturadinha, vocês já desligam e coam, tá bom? Agora eu vou, tirar aqui os restos do liquidificador, vou lavar e nós vamos bater agora com o leite condensado e o gelo. Bom, pessoal, eu pensei que estava gravando, mas não estava. Eu já coloquei todo o gelo aqui. Agora eu vou colocar o leite condensado pra gente bater a nossa limonada. Não, não, não.
apertar bem a caixinha, né, gente? Pra não deixar gastar nada aqui. Desperdiçar, porque as coisas tá muito caro, minha gente. Cada alimento que a gente compra vem com um pozinho de ouro dentro. Mas amém, né? Graças a Deus nós estamos podendo comprar. Tem pessoas que nem estão conseguindo comprar alimento. Agora vamos bater. Agora eu vou despejar aqui na minha jarra de vidro. Eu quero comprar outra jarra de vidro maior. Não vai caber tudo, tá vendo? Ficou um pouquinho aqui. Mas tudo bem. Agora vamos experimentar para ver se é boa mesmo. Bom, pessoal, agora vamos experimentar, né? Vamos ver se é boa mesmo a limonada da Dileuza. Da Dileuza não, né? Que a Dileuza copiou de alguém, né, Dileuza? Vamos lá. Gente, fica muito bom. Bem que ela falou que todo mundo ia gostar. Fica muito, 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 muito bom. Esse canudinho, ó, ele fica colorido quando sobe algum líquido gelado. Mas, gente, sério, façam essa limonada aí, vocês vão amar. Mãe, muito obrigado pela dica. Eu amei, tenho certeza que o pessoal também vai amar. Podem fazer, gente, fica muito bom. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Já agradeço de todo o meu coração pela presença de cada um de vocês aqui. Fiquem com Deus, que Deus abençoe você e a sua família materialmente, emocionalmente e espiritualmente, porque é o principal. Grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!